barco está a 10 milhas da costa. São quase 20 quilómetros que os separa da ilha. Deixaram o Porto do Funchal, era uma segunda-feira à noite. Vieram recolher os aparelhos que ficaram presos às boias com 4 mil anzóis. Estas linhas têm volta de 800, 900 metros. A noite tornou-se dia. O dia voltou a ficar noite e os 9 pescadores não param. Já se passaram 24 horas. O sol voltou a iluminá-los. É o segundo dia de faina. A malta está desapanhada. Chuva, vento. E após, bola. É só trabalhar para sair. Não há ganho, não há nada. Já estão exaustos. É a terceira noite em alto mar. É a segunda vez que estão neste local. Antes vieram cá largar os aparelhos. Agora precisaram de 3 noites e 4 dias e só conseguiram pescar 750 quilos de peixe espada preto. Era uma quinta-feira quando regressaram à terra. Sempre a colher, sempre a colher, sempre a colher. Se não houve descanso para ninguém. Só quando os aparelhos estiverem dentro, é que a seguir voltamos novamente a largar e voltamos novamente à terra, derivado da força do vento que estava. A seguir tinha feito com o pessoal, olha, como está bastante vento e aponta bom tempo a seguir, larga-se e volta-se para a terra. E não se padece nada aqui. Já à volta de 2 toneladas. Foi em frente ao Lido, aí a 1,5 milhas da costa. Nós é só a rede do cerco, charro, cavalo, sardinha, boga. E vai correr mais ou menos a quanto? Não faço ideia. Isso, portanto, um euro, menos que um euro, talvez. Três vezes por semana é dia de pesca no Caniçal. A Madeira é o maior produtor de dourada em mar aberto em Portugal, com 400 toneladas a ano. Que no caso da dourada, pargo e sargo, já dominamos perfeitamente o ciclo de produção em cativeiro. O objetivo é atingir as 500 toneladas de peixe em 2013. Atualmente na região, pronto, quando não há espada e atum, é o peixe que se consome mais, é dourado. E pronto, na época do atum e da espada, passa, é o terceiro peixe a ser consumido. Exportam 70% da produção. Neste momento estamos a exportar por contentor. O contentor sai na sexta-feira e chega a Lisboa segunda-feira pela manhã, estamos a entregar ao cliente. Dourada não existe no mar da ilha, no estado selvagem. É produzida em laboratório. Eu faço uma estimação da quantidade de rotifers para dar comida, um outro tipo de comida e de plâncton. Para que espécie de peixe? Agora vamos fazer uma produção de dourada. Bélgica, estudou biologia. Veio para Portugal para fazer um estágio de 6 meses na única maternidade de douradas que existe no país. Os ovos que nós acabamos de recolher são ovos já fecundados. A fecundação já se deu no interior do tanque. O que acontece é o seguinte, pelas primeiras horas da manhã, as fêmeas produzem ócitos. Algo parecido com ovo, mas ainda não está fecundado. Esses ossos passam para a água e os machos, em simultâneo, fazem o lançamento na água do esperma. Ou encontrarem-se, dá-se a fecundação,
E esses ovos fecundados é o que agora nós estamos a recolher. Em 2012, o Centro de Maricultura da Calheta vendeu 400 mil douradas juvenis às duas empresas que cultivam peixe na Madeira e obteve uma receita de 80 mil euros. Conseguimos fornecer, ao ano passado, à volta de 400 mil juvenis, mas nós necessitamos de 2 milhões e meio, 2 milhões... Isto de 2 milhões e meio a 3 milhões entre a Ribeira Brava e o Cancel, portanto, entre as duas empresas de produção da aquacultura. A capacidade do centro, neste momento, andará à volta de 1 milhão e 500 mil. Nós, para este ano, pusemos um patamar de produção de 800 mil. Portanto, nós nem atingimos a capacidade máxima de produção ainda do centro. E isso deve-se ao facto de nós, além dos trabalhos de produção, fazermos, temos compromisso de realizar investigação. Cada dourada babé, adquirida a 20 cêntimos, se for comprada em Espanha, custa 30 cêntimos. A Ilha Peixe e a Aqua Ilha nasceram separadas, mas uniram esforços para reduzirem custos e enfrentarem as adversidades de um negócio ainda pouco explorado em Portugal. Só na aquisição de alevins, as duas empresas investem por ano à volta de 1 milhão de euros. O projeto de aquacultura de Manuel Pinto e de mais um sócio deu à costa 4 anos depois de ter nascido. De 2005 para cá não tenho feito outra coisa senão pagar dívidas. Ainda? Onde é que vai ficar dinheiro para pagar essa, para bater essa dívida? O meu património pessoal. A firma está desativada, praticamente. Isto foi o pior projeto que fez na sua vida? Foi, porque eu, quando eu meti, que ainda tinha cabelos brancos e agora estou cheio de erros. Correu mal. Não o projeto em si, continuo a acreditar no projeto. E, aliás, pelo mundo fora, cada vez há mais piscicultura. Em 2012, Portugal produziu 10 mil toneladas de peixe e marisco em aquacultura. Espanha, 250 mil toneladas. Mesmo aqui ao lado, as Canárias já vão nas 7 mil toneladas de robalos, douradas e corvinas. Curiosamente, somos nós que temos a maior costa e uma das mais extensas áreas de oceano. De vez em quando a gente encontra, até espanhóis, mas não vamos pôr à guerra contra os espanhóis, porque quando o peixe é pouco por cá, também gostamos de beliscar aquele que é deles. O Caniçal é o principal porto de pesca da Madeira. Aqui está quase toda a frota portuguesa de atuneiros. São 35 barcos com cerca de 30 metros cada. Apenas 10 são de armadores madeirenses. Os outros 25 são de empresários açorianos, mas os pescadores são quase todos da Madeira. Rezo para matar peixe e rezo que dê bom tempo. Moro aqui destes, tenho que pescar bem, mas a pesca tem sido fraca, não se pode fazer em milhares. Estão em terra desde novembro. Na última semana de março, saem para o mar. O nosso desejo era ficar cá, mas não como a gente se quer às vezes. Vá-se tentar aqui, uma ajuda hoje, se não der, vá-se para aquele outro. Se der, fica-se aqui. São barcos grandes, não se pode parar, porque é a época muito curta. É a época que começa agora, chegar ali em junho, julho, se não houver bonito, já, o atum já acaba.
estivemos a noite passada em Santa Cruz, Mananchuas, Caninhão. 3 horas da manhã caminhamos para as desertas e então chegamos à deserta com boga e então viemos para ali, para a Mada Condense, botamos à volta de uns 200 tal quilos de peixe. Tivemos os Açores a pescar, fomos aos Açores, mês de junho para os Açores, voltamos para trás no mês de fim de agosto, mas a pesca estava fraca, sempre demos mais uma viagem, entramos para dentro para a festa da Nossa Senhora da Piedade. Depois parou, já não justificava a trabalhar porque a pesca era fraca. Em 2012 foi um ano bom. Os pescadores descarregaram nas lotas da Madeira mais de 3 mil toneladas de atum e gaiado. A segunda espécie mais pescada é o peixe-espada preto, quase 2 mil toneladas. Chicharros, 350 toneladas. Cavalas, 164 toneladas. A produção do dourada já é superior ao peixe fino capturado na ilha e já ultrapassou em quantidade e volume de negócio a pesca de chicharros e cavalas. Esta é a única forma que nós neste momento temos para aumentar a quantidade de pescado que está a chegar aos nossos pratos. Então os barcos que pescam desde a América do Sul até a África, ali pela costa da África, e eles é que nos provocam, eles é que nos podem provocar mais tarde a fome, porque eles estão lá, não deixam o peixe vir aqui para o Atlântico Norte, eles é que vão, prejudicar a pesca artesanal. Em 2011, os barcos pescaram 6.800 toneladas de atum, que excederam a cota concedida a Portugal. Em 2013, o país foi obrigado a reduzir a captura para compensar o excesso de pesca. O atum rabilho, o atum voador e o atum para tudo, o peixe-espada e também o chicharro também tem uma cota. No caso do peixe-espada e do chicharro, não temos muitos, quer dizer, não temos atingido as cotas, portanto a pesca faz-se um pouco de forma descansada, está a ver? No caso do atum para tudo, que é aquele que se tem atingido a cota nos últimos 2 anos, esse eu considero que seja um bom objetivo, é sempre pescar para atingir a cota, que é aproveitar o máximo da possibilidade de pesca que temos. Em 2012, a Madeira tinha 119 barcos de pesca registados. Os dois arquipélagos portugueses disputam com os espanhóis a pesca do atum no Atlântico. Nos últimos anos, os armadores locais compraram 8 atuneiros nos Açores. Quando compramos o barco estava registado nos Açores e ficou-se nos Açores. Portanto, estamos lá, temos a contabilidade, temos todos os Açores. Até agora estamos lá, estamos bem. Tem lá mais apoios do que aqui na Madeira? Portanto, ainda não tivemos muitos, mas como a gente vemos lá a nível de gasóis e nessa aqui, sempre compensa melhor trabalhar lá que trabalhar cá. Houve uns anos que nos Açores deu muito pouco peixe. Uns anos seguidos, os armadores foram largando os barcos todos. Largar os barcos e a tripulação vinha para o mar, foi largando, foram para a terra, para a construção civil, como aconteceu aqui, como houve muita construção. Foi largando tudo, mas houve sempre um monte de madeirense que não estava na construção, gostava muito da pesca e fui sempre trabalhando. E eles, como não têm tripulação, foram dando os mestres da Madeira e os mestres da Madeira foram arranjando tripulação. Por isso que agora os barcos, os açorianos, estão ficando todos aqui. Na década de 90, a Europa deu um subsídio para os armadores abaterem os barcos. Os últimos foram construídos em Machico, onde hoje é a praia, era um estaleiro de construção naval. Gosto da pesca e também porque hoje em dia não está fácil outros trabalhos. Portugal exporta o atum da Madeira e dos Açores para a Espanha, a Espanha para o Japão. Quem faz o negócio é a Free Atum.
no último ano, faturou 18 milhões de euros. A empresa fretou um navio para armazenar o peixe pescado nos Açores. E a gente cargamos duas vezes lá para, nos Açores. Para, tinha lá um navio de japonês. Fizemos transbordo para dentro dele. Ano passado chamamos a vender para o espanhol. Está lá um espanhol, comprou, deu bom preço bom, está tudo bem. Também é acho que é um barco japonês que veio ao... Sim, o ano passado teve lá três, mas portanto, é sociedades, aquilo é como se diz espanhol, português, japonês, quer dizer, é sociedades que eles arranjam, e é bom, dão um preço ao peixe. Quem trabalha o mercado interno é a Ilha Peixe. Realizou um volume de negócio de 11 milhões de euros. Em relação ao peixe fresco, o ano passado andámos dentro das 2.700 toneladas. Que tipo de peixe? Entre todas as espécies que são pescadas na Madeira, desde o espada, o atum, o xixarro, cavala, uma variedade grande. E também incluindo o peixe aquacultura. Os pescadores acusam os comerciantes de ficarem com o lucro do peixe. Primeiro matamos, já vendemos a 6 euros, depois vendemos a 5 euros, já vendemos a 4,5 e estes hoje acho que vai para 4 euros. Porque já chegou uns barcos aí com atão, sabe que logo que morre vem 30 toneladas de peixe, o peixe cai logo para 3 toneladas de tela. Se for peixe de qualidade, se for peixe miúdo, já é peixe para 2 euros, 2 euros 80. 9,95 euros. Está 5,93. O negócio do peixe começa no bar. Eu vendo o peixe na lota, dá 6. O armador leva, a gente terá a despesa do monte, alimentação, e depois o armador leva 70%. Se o barco for a 70%, dá 30% à gente. E tem a barco que chega aqui a 65%. O armador leva a 65% e dá 35% a nós. Estão inscritos na lota 140 pequenos comerciantes. Participam nos leilões uma média de 40. Procurava atum, mas os industriais é que o levam todo. Não descarregam para os pequenos comerciantes, só para as empresas grandes. É uma opção dos armadores e de alguns compradores e, portanto, nós não podemos obrigar o peixe a vir a leilão, a não ser que esses comerciantes nos façam tipo uma ordem de compra e um preço, estipulem um preço para nós termos a certeza que, ao obrigar um peixe que está vendido por contrato a vir à lota, não vamos prejudicar o pescador. O modelo retira margem de negócio aos comerciantes das praças e peixarias. Não têm atum para venderem aos clientes. Às vezes calha aqui atum, toneladas de atum, e não vai à lota, já está tudo comprado para as grandes empresas, compram no barco e levam para as empresas. E hoje o que é que leva? Hoje é a espada, e os charros de cavalas, e peixe fino, que é pargos e essas coisas. E onde é que vai vender? Isto faz tudo para a praça. O que eu levo é tudo para a praça do Funchal. Câmara de Lobos é o segundo porto de pesca da ilha. 34 quilómetros separa o caniçal da vila. Os barcos cresceram para chegarem aos Açores e às vizinhas Canárias. Aqui há 20 anos atrás, que a espada não acabava, que era peixe de isola e não acabava. E eu disse a Salvador, veja o que eu estou lhe dizendo hoje. Os barcos vão largando sempre mais aparelho. Não acaba que a desova, não para a desova, aquele de meses de desova. Devia de parar, para o peixe crescer, os barcos não iam morrer, desavoava. Essa aí vai acabar com tudo. Pronto, está, eu que estou a ceder agora. Desde 2008 que os governos de Portugal e de Espanha assinam um acordo para os barcos de pesca pescarem nas Canárias e os das Canárias pescarem atum nas águas nacionais. Oito barcos andam na faina da espada. Há uma década que as capturas estão a cair a pique. No ano 2000 foram pescadas 4 mil toneladas de espada. 2012, 1.716.
A União Europeia já colocou a hipótese de decretar um período de defeso para evitar a morte lenta da espécie. Vamos ver se com a mudança das pescas que estão previstas a nível comunitário de proibição dos arrastos de fundo a norte da Europa, se um dia podemos pescar com maior abundância e, quem sabe, atingir as cotas. Estamos a falar de uma espécie que vive em profundidade. Portanto, seria extremamente difícil, do ponto de vista técnico, tentar reproduzir em instalações terrestres, em laboratórios, condições em que vive a espada no estado selvagem. 600 metros? Sim, entre 600 e os 1.100 metros de profundidade. E estamos a falar de uma profundidade de altíssimas pressões. Basta pensarmos de que a cada 10 metros de profundidade temos um aumento de pressão à volta de uma atmosfera. Portanto, estamos a falar de algo que é quase impraticável. O mesmo problema tem o atum. No Mediterrâneo já fazem a engorda. Capturam atuns juvenis e colocam em jaulas até pesarem 150 a 200 quilos. As experiências com reprodução de atum continuam. Portanto, é algo que já está a ser tentado por equipas japonesas e nos últimos anos também algumas equipas europeias. Mas as dificuldades técnicas são muitas ainda. Avançou-se ainda muito pouco, mas é nesse caminho que teremos que seguir. A produção de peixe domesticado aumenta. Nesta jaula há 120 mil sargos. Em setembro de 2013, são lançados no mercado os primeiros quilos de 30 toneladas de sargos. O cliente final vai andar entre os 7 e meio. 7 a 7,5. E das vossas mãos vai ser a quanto? Ou melhor, quanto é o custo mais ou menos de produção do sargo? Não, o custo pensamos que vai variar entre os 6,5. Um bocadinho mais caro que... Mais caro que a dourada, sim. O custo de produção do sargo vai ser superior ao custo de produção da dourada. A multiplicação de peixes não para. A próxima espécie é o xarel. A nível da Europa não há ainda produção. Os colegas canários estão também em ensaios. Nós trabalhamos muito em cooperação com os colegas canários. Estão também numa fase ainda de experimentação relativamente a essa espécie. A Madeira importa 50% do peixe que consome. Só congelado, entraram na ilha no ano de 2010 quase 4 mil toneladas. Fresco, mais 1.500 toneladas a ano. Quem vende são as cadeias de supermercados. Em 2012, foram descarregadas nas 6 lotas regionais 5.769 toneladas. A Madeira consome à volta de 10 mil toneladas de peixe por ano, o que dá uma média de 37 quilos por habitante. Calcula-se que o negócio do peixe congelado e fresco ronda os 50 milhões de euros. Os pescadores, os armadores só ficam com um quarto do bolo. Foi pouco mais de 12 milhões e meio de euros em 2012.